Mach mal! Ajeita já, Paquito! Parabéns, meu Deus, tá lutando pra caralho! Parabéns! E aqui? Vantagem! Já ganhou vantagem, Paquito! Ele não pode te raspar! Paquito, ele não pode te raspar! Vamos, isso aí! Aê! Aê! Se ajeita, se ajeita! Se ajeita, se ajeita! Aê! Boa, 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 boa! Se ajeita! Vai passar! Boa, boa! Boa, vantagem já! Vantagem, Paquito! Se ajeita, Paquito! Vamos! Se ajeita! Quero ver costas, Paquito! Quero que você vá para as costas! Paquito! Calma, calma que vai dar tudo certo. Se ajeita para finalizar. Paquito, falta 4 minutos. Paquito, estás a perder. Paquito, tá com as pegadas muito soltas, meu filho. Faltam 3 minutos, Paquito. Paquito, vamos lá. Vai, Camargo! Sobe, porra! Vai! Olha o Paquito! Vai passar, Camargo! 2,5! Paquito, faltam 2,5! Calma! Vai! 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 Já foi. Tá tranquilo agora. Duas vantagens pra ti, Paquito. Agora é pra acabar a luta. Não sai daí, meu menino.
Aqui tem duas vantagens. É tudo teu, é tudo teu. Olha o pezinho na canela dele, Paquito. Olha o pé na canela. Aê! Abre pra me perder. Isso, pezinho na canela. Aê! Vai, vai, vai! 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 Acerta lá! Vai, Mofis! Tudo controlado! Tá tudo controlado! Mofis! Vai, Mofis! Vai, Fis! Aduado, tá tudo controlado.